O Brasil foi sacudido no início de 2012 com a notícia de que o Internacional, o maior time de futebol do estado do Rio Grande do Sul, seria patrocinado pela Nike. Isso porque o Rio Grande do Sul talvez tenha hoje a maior rivalidade do futebol brasileiro. Lá não existe meio termo, é preto ou branco, ou melhor, vermelho ou azul. É um bairrismo em forma de torcida. O time é uma herança que está no sangue e passa de pai para filho, de DNA para DNA. O que identifica os torcedores do Inter é o sangue colorado. Por isso, para apresentar um novo conceito sangue colorado, junto com o novo uniforme do Inter, tínhamos que nos fazer parte da família colorada na prática. Para nos conectarmos verdadeiramente com esses torcedores, desenvolvemos um press kit com a camisa literalmente dentro de uma bolsa de sangue, enviado para os 20 principais influenciadores digitais do Inter. Mas antes de apresentar a camisa, colocamos mais palha na fogueira, enviando um vídeo exclusivo para esses mesmos 20 influenciadores, com o D'Alessandro, maior ídolo do Inter, comentando sobre a camisa, ainda sem mostrá-la. E no dia do lançamento oficial, esses influenciadores receberam um press kit com a nova camisa. O sangue dos gremistas ferveu, e o sangue colorado encheu o lado vermelho do Rio Grande do Sul de orgulho. E ainda, aproveitando-se do fato de que o Rio Grande do Sul é o estado com maior consumo de jornal do Brasil, para marcar esse dia na história do futebol do gaúcho, no dia seguinte ao lançamento da camisa, utilizamos os 4 principais jornais do Rio Grande do Sul que amanheceram com suas páginas esportivas manchadas de sangue. A ação de lançamento, explorando a identificação dos torcedores com o clube, a relevância digital de seus influenciadores e, principalmente, a exploração do mais tradicional meio de informação esportiva do estado, trouxe simplesmente a maior venda de camisas do Internacional na história de lançamentos de camisa do clube, com mais de 70% delas via online.